vezes as coisas acontecem. O futuro distante não nos pertence. O que vai chegar será mais um sonho. Meu amigo já partiu, como o vento que sopra muito. O que ele quer é mudar o seu modo de ser. Só o castelo. Oi, Neu. Oi. Tá gostando? Lindo. Aqui é a dona Neuzi, toda produzida para o inverno de Gramado. Você recomenda para quem não veio ainda? Eu recomendo, é fantástico. A gente não sabe onde olha, onde fotografa. Tudo é bonito aqui. Tudo. Nossa, não tem nada feio aqui. Tudo bonito. Um beijo.